Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o seguinte, hoje eu vou falar sobre fundo para pregação com Hammond. Vocês pedem bastante, vocês gostam de usar Hammond aí com piano. E eu vou dar algumas dicas aqui para vocês. Então fica aí até o final desse vídeo que vai ser top demais. E o seguinte, link na descrição aí para você acessar o meu curso Teclado Zero, Sacadas da Harmonia. Você pode comprar o combo aí. Tem um desconto massa demais. Tem muitos alunos, são mais de 4 mil alunos que foram transformados aí com a forma de tocar, com o meu ensinamento lá. Então, vai lá que o método funciona, é eficaz, é rápido, aulas práticas, assim como você vê aqui no YouTube. Qualidade muito top também. Fechou? Então, por esse preço aí, tá, ó, tranquilão. Tem gente que tá pagando muito mais aí em aulas. E talvez não aprende nem metade do conteúdo que está lá. Então você pode estudar o tempo que você quiser, quando que você quiser, entrar online lá, você pode estudar meia-noite, 10 da manhã, 6 da manhã, 5 da manhã, você não precisa de um professor ali, o horário dele, você pode estudar o horário que você quiser, gastando menos e aprendendo mais. Fechou? Clica aí, tamo junto, vamos para cima e bora para a dica, galera. Vamos lá, primeira coisa, ó, tem muita gente que esquece de acertar a oitava do Hammond. Então, às vezes você está tocando piano e tá assim, ó. Tá tudo embolado, né? É como se eu estivesse tocando aqui, ó. Não fica legal. Então, você tem que, ó. No Hammond você muda a oitava ali perto. Aqui no próprio. Enfim, como eu tenho que falar de um teclado, mas tem vários teclados aí, né? Então, acha onde tá a oitava e regula a oitava, ó. O Nord ele já vem assim, ó. Escuta. Só o Hammond. Então, você coloca uma oitava para cima. Ó, tá na mesma oitava. Beleza? Esse é o primeiro passo. Segunda coisa, eu vou fazer um outro vídeo, vai ter um outro vídeo, eu não sei se já teve ou se vai ter, falando sobre equalizar o Hammond, como que montar o Hammond, enfim. Então, timbrar o Hammond é outro vídeo. Nesse aqui eu vou falar sobre como que você pode tocar junto com o piano ali para fazer um fundo, crescer e, né, diminuir. E isso você pode aplicar nas músicas também. Beleza? Então, ó, a equalização que eu estou usando, eu estou abaixando a primeira drawbar e a terceira. Tem um vídeo aqui que eu falo sobre as drawbars também. Então, eu procuro tocar sempre numa região mais tranquila. Ó, mais grave, poucas notas. Tem gente que fica fazendo. Cara, fundo musical, você tem que deixar atenção para quem tá falando. Se você querer chamar atenção, aí não é a pregação, você tá fazendo errado. Você tem que fazer um show seu e você tocar nesse show. Aí você apresenta aquilo que você quiser. Nesse momento, você está em segundo plano, você tem que assumir isso, que você é o segundo plano ali, e você está só fazendo um fundinho. Você pode ir trocando sempre a Leslie ali, mudando alguns acordes devagar também. Aí, tipo assim, de vez em quando você pode fazer uma frase. Ó, que frase é essa que eu fiz? Você pode fazer várias frases, né? Ó, esse aqui, ó. Você vai pegar o Sol maior. E depois vai tocar o Dó. Si,
Ré, Sol, Si. Aí o Si você vai tocar o Dó depois. Aí você vai voltar. Pode ser isso aqui, ó. Lá, Ré, Mi, Sol, Lá. E depois Sol, Dó, Ré, Sol. Você pode brincar com as tríades. Ó, Dó, Ré menor, Dó, Ré menor, Dó, Ré menor, Dó. Dá pra fazer várias coisas aí. Aí, por exemplo, aí o pastor tá lá, tá entregando um manto lá. Aí você aumenta ali, né? Abre esse robot, sabe? A diferença. Mas vai aumentando devagarzinho, né? Tipo assim, aumenta algumas. Eu gosto desses acordes aqui, ó. Esse Ré menor aqui. Você pode pegar esse voz. Aí depois. Dó com baixo em Mi. Aí depois. Aí tipo assim, o pastor tá falando, aí tu pode fazer umas frases. Voltou pra Dó com baixo em Mi. Você pode fazer aqui, ó. Pra ir pro Ré, você pode fazer um Lá sus. Ré menor. Si bemol. Ó, vai mudando a lese. Fá com baixo em Lá. Sol. Aí você pode vir pro Preacher's Chords também, ó. Aí, ó, dinâmica. Beleza? Então, tipo assim, alguns acordes ali que eu toquei, né? Mi, Fá, Sol. Aí tu pode vir aqui, ó. Esse é um Sol sustenido diminuto com bemol 6 aqui. Ó, Fá, Sol sustenido, Si, Mi. Aí um Fá com baixo em Lá. Aí tu pode fazer um Si bemol aqui também, ó. Ó, quando você às vezes tá, tipo, no... A gente chama de suel, né? Tipo assim, como se fossem uns pratos assim. Aí tu tá aqui. No piano a gente faz isso aqui, ó. Tipo... tocando, arpejando, aleatório mesmo. E no Hammond, como ele fica assim, ó, sempre, não adianta nada se você fizer, ó, não muda nada o som. Então, se você fizer assim, ó, é como se fosse um, aquele negócio ali do piano. Ó.
ré, dó, ré. Aí é dó, lá. Já tem algum vídeo aí eu falando sobre os preacher chords, chords, como você quiser chamar aí. Então, lá eu tô ensinando esses acordes. Fechou, galera? Espero que você tenha curtido essa dica. Tamo junto. Um abraço e é nóis.